Seja muito bem-vindo à nossa Taberna da Toada. Você é nosso convidado para mais um programa especial da TV Cultura. E olha só, hoje a gente tem como convidados o meu amigo e cantor P.A. Chaves, que vai estar por aqui fazendo, abrilhantando, né, cantando com a gente. Tem também o grupo Irã Tribal, o grupo de dança que é de Iranduba, vai estar aqui com a gente também. Vamos ter, no Onde Tatu Parente, nós vamos descobrir aonde andam Ícaro e Ítalo, que são precursores das coreografias que hoje a gente vê em todos os lugares aí no Boi Bumbá. No Fogareiro também vamos ter o restaurante Comida de Índio. Se prepare, que hoje tem filé de pirarucu à milanesa. Adivinha se eu vou comer, né? E hoje a gente estreia também Na Janela da Taberna. E Na Janela da Taberna você vai ver como é que a toada, às vezes, é interpretada em alguns lugares do mundo. Hoje a gente descolou um vídeo do YouTube e você vai acompanhar como é que a toada está sendo cantada no Peru. Não sai daí, não. Taberna da Toada está começando. Venha para cá. Seja bem-vindo. Seja muito bem-vindo à Taberna da Toada e a gente está recebendo você como nosso convidado especial e convidados especiais aqui também. Temos aqui a presença do cantor P.A. Chaves. P.A., seja bem-vindo, meu irmão. Muito obrigado pela sua participação de novo. Muito boa noite a todos os amigos da Taberna da Toada, em especial você que está em casa. Irmão, sempre gostoso estar na sua presença, nos seus programas, tanto na rádio como aqui no Taberna da Toada, que é a minha primeira vez na Taberna. Olha, que legal. Eu vou falar a verdade, ele veio por causa do pirarucu milanesa, que já está cheirando por ali, ele já está cobrando já faz um tempão. Bom, e a gente está recebendo também a Marileda Almeida, que é presidente do grupo de dança da tribo Irã Tribal. Boa noite, bem-vinda, Marileda. Boa noite, Erma. Boa noite a todos que estão em casa nos assistindo, principalmente o nosso povo de Iranduba. Muito boa noite a todos vocês. O pessoal assiste lá direto, né? Direto. É bem assistido o seu programa. O Mário estava me falando que o pessoal comenta e se reúne para assistir lá o programa, não é isso? É verdade. Olha, e quanto tempo já existe o grupo Irã Tribal, Marileda? Esse ano o grupo completa 16 anos. Bom, e nesses 16 anos, vocês têm uma apresentação que se restringe lá a Iranduba ou vocês vão para outros lugares, fazem outras apresentações? Não, Erma, nós não restringimos só ao local Iranduba. Nós fazemos apresentações fora do país também. Esse ano, o Irã Tribal recebeu 23 convites internacionais. Dispensei todos os 23 convites, mas já tem agendado para o próximo ano, 2013. Estamos pensando na turnê internacional, que também já tem uma turnê nacional para nós aqui também. Em que países vocês já se apresentaram, Helena? A parte da Europa que nós nos apresentamos só foi na Itália, mas a gente conheceu a Itália de norte ao sul. E fora da Europa, já em outros continentes também? Não, nós tivemos vários convites, né? Muita apresentação, inclusive dos Estados Unidos também. Dos Estados Unidos, né? Também. E qual é a grande dificuldade de vocês para levar o grupo? O que vocês precisam para levar o grupo para longe? Eu acho que, como todos os grupos, a maior dificuldade são os patrocinadores. Então, isso não é só do nosso grupo, não, são de todos os grupos. Então, você que está em casa, você que é empresário, pode ajudar a levar essa meninada. São quantas pessoas, mais ou menos, que fazem parte do grupo? O grupo todos é com 40 pessoas. Meu Deus, então é um show intenso, né? Bem grande, sim, né? Sim. E tem músicas próprias, o Irã Tribal? Sim, todas as músicas deles são próprias. Me disseram que, inclusive, tem um integrante da nossa banda aí que faz parte da equipe que faz o Irã Tribal, a parte musical do Irã Tribal, né? É verdade, adivinha quem é? Mano, eu acho que se tivesse Irã da Cirandinha, ele tá lá, olha, parede. Mestre Valtei Almeida, esse rapaz que tá aparecendo no vídeo, que, aliás, eu queria saudar em nome dele todos os componentes da banda, né? A banda da Taberna aqui, que está aqui de volta com a gente, todos os titulares e agregados também. Queria agradecer a todos por estarem vindo aqui. Gente, vamos fazer o seguinte, vamos ouvir. Peato vai já cantar, mas primeiro a gente vai ver o pessoal do Irã Tribal dançar, tá bom? Vamos lá, vamos lá.
Vamos ver então. O pessoal do Irã Tribal já está selecionado a música aí. Pode ir entrando aqui, pessoal. E olha, o grupo Irã Tribal é do nosso município vizinho, né? Só cruzando a ponte já está chegando lá por perto. Vamos lá, então. Vai fazer uma vai cantar? Como é... Ah, tá legal. Então pronto. Beto,
Beto, como é que tá? Estou sabendo que você está começando na carreira agora. Começando a carreira agora. E aí, você está animado? Gosta desse ritmo? Com certeza. Sempre, quando eu via falar na tribo Irantribal e Iranduba, ficava assim, pô, ainda vou cantar nessa tribo, né? Aí ficava, não, mas será que você vai conseguir? Vou conseguir. Hoje eu estou na tribo Irantribal. Parabéns, Beto. Queria parabenizar todo o pessoal da Irã Tribal e que você tenha sempre sorte aí no seu caminho, tá bom? Obrigado pela participação de vocês. Grupo Irã Tribal, obrigado, gente. Aí a gente curtindo, né, um pouco das manifestações também fora de Manaus, fora de Parintins também. E a gente, o Beto da Irã Tribal, que ele estava, eu já descobri um pouco do currículo, cantava na igreja de São José Operário, lá em Iranduba, não é isso? Bom, gente, recebendo também a presença do meu amigo P.A. Chaves, P.A., que é um dos pioneiros, um incentivador que também... na rádio a gente já conversou bastante, né? 2 horas batendo papo outro dia, voz e violão, foi difícil, não foi, P.A.? Sensacional. O repertório estava acabando de ser, irmão, agora já está... Falei, irmão, só sei tocar até 97, para cá, de 98 para cá, eu não sei tocar no violão. Olha, para você ver. Isso ensaiando lá ainda, quando era menino, Curumim? Isso, lá em Belém. P.A., tem uma foto tua em Parintins, lá no meio do povão. Foi em que ano aquilo? 2004. Em 2004. Né? Rapaz, ninguém pode mostrar essa foto, que esse é um segredo, né? É um segredo. Tava sendo a foto, pô. Perdido no meio do chapão, não era isso? Salvo engano. Não, a gente... Daqui a pouco o meu amigo Rubens descolhe, de repente, essa foto aí de 2004. Vou acessar. Oi. Mas e aí? Como é que está o clube da toada? Bom, irmã... Nesse domingo, quem foi lá? Ontem? Domingo... Ontem foi a Marujada de Guerra. No domingo, retrasado, foi a Batucada. Mas nós retornamos com o clube no dia 15 de julho, uma semana após a Festa da Vitória... Do Boi Caprichoso, aí o clube retornou. Graças a Deus, com força total, a galera do Garantido do Caprichoso sempre apoiando, também os bois de Manaus. E desde já quero registrar aqui o meu carinho especial com toda a galera de Manaus que curte o Boi Bumbá. O Clube da Toada fica lá no Olímpico, né? É todo domingo a partir de que horas? Isso, o Clube da Toada fica lá na Constantino Neri, mais precisamente no Olímpico Clube, a partir das 17 horas. O caldeirão começa a ferver com toadas de Garantido e Caprichoso. E futuramente nós estamos colocando no repertório as toadas do Boi Bumbá aqui de Manaus. Brilhante, Corre Campo e Garanhão. Já está treinando, ensaiando? Vamos pegar agora com o maestro. O Antigo Testamento do Boi, é? Quem é ele? Francis Naldo. Ah, é verdade. Mano, quem sabe, conhece tudo, Francis Naldo. O homem sabe tudo de... tu vai cantar com esse, tá, P.A.? Então, olha só, tá fervendo a água, né? Então, rapaz, olha isso, essa minha banda não é muito fácil, não. Gente, é o seguinte, P.A., já que tu veio e tu vai querer comer, que eu sei, né? Então vai cantar. Bora lá. Tem que cantar. Vamos lá. Vamos lá, então. Como já dizia Ricardo Lira, só afastar um pouco o sofá que o negócio vai pegar.